Quanto mais mergulho, meus olhos em ti. Mas me afogo em teu horizonte de indiferença e nada vale a pena. Seria serena.
Helena, seria Serena Janaína da Cunha. E nada vale a pena, seria Serena, se teus cantos são prantos sem cantos que permanecem me afundando cada vez mais e nadar não vale a pena, assassina sereia. Se as pedras de teu mar permanecem perdendo minhas veias poéticas cada vez mais, eu vejo tua imagem acima, na superfície distante, mas é só miragem, Janaína da Cunha. Meus olhos não revelam os cortes que as minhas sete almas carregam. A semente germinada não secou. Se não estás com alguém perdido em algum lugar do coração. Eu chorei. Chorei muito. Mas não choro mais. Não darei de beber a quem não tem sede e nem alimentarei quem não tem fome. Eu até tentei cantar, eu juro. Eu tentei. Mas desafinei o último refrão. Arrisquei os passos de uma dança louca nessa batida visceral. Mas meus pés estão no chão. Eu ainda posso caminhar. Me caminho. Sigo em frente nessa viagem. Na estrada, meus pensamentos estão livres e sonhos pesam na bagagem. De vez em quando, eu ouço sua voz me chamando, mas eu não olho pra trás. Você não existe mais. É apenas uma miragem, baby. Uma miragem. Se o evento, com todo respeito, a Leonardo Tati me convidou, se o evento começa às 9 horas, é pra começar às 9 horas, e não começa às 9 horas, tem que ter um tempo a mais. Isso é o certo, tem que respeitar. Poesia é liberdade, não pode haver isso. Eu respeito, mas eu tô com o Carlos Lombardoso, que eu também sou poeta.